aí, mandei foca. Peguei um moletom de alguém. Esse aqui é seu? Da viseira! E aí, carai? Como é que tá? Bem demais você. Ô! Oh. Nós temos que ficar aqui? Durante o briefing eu fico zoando os outros. Então. Não liga não. É, corta algumas coisas. Cara, cheio de ficou apertado, pô. Ô, você viu a camiseta dele? Falando. Horroroso. Que horroroso. É igual a tua, seu arrombado. É igualzinho, você é igualzinho ele. Não, mas eu tenho que pedir. E aí, tá joia? Bom demais você. Já notei aqui, já. Já? Obrigado. Caiu. Você colocou na esquerda? Margão ou frouxo? Ah, mais ou menos, né? Obrigado demais, tá? Valeu, tá? Oh, valeu, valeu mesmo. Tudo ele é sem educação, quer entrar na frente. Eu, você fala, eu obedeço. Olha, você já cumprimentei? Bom. Bom? É porque tem gente que eu vou cumprimentando de novo mesmo, sem querer. É a primeira vez que ele corta o cabelo. Deixa pra dele. É a primeira vez que ele corta cabelo desde que a gente conhece ele. Ah, caralho! Destroçado! Tá bom, né? Tira essa camisa, caralho! Tá falou pra caralho! Os caras falam contigo, aí sai. Aí, tipo, você sai e o carinha passou do meu lado. Caralho, vamos destroçar os otários hoje! Já fica dentro do cara, né? Pô, então agora. Nesse briefing lançaram as duas provas de hoje, né? Na verdade, a primeira prova vai ter A e B, são dois scores. E a outra prova vai ser uma prova com corrida e RM. Eu gostei demais das duas provas. Eu acho que a prova de RM, o fato de ter uma corrida no início e no final, melhoram pra mim. A primeira prova também é muito boa, é uma prova muito de cardio. A gente estava esperando por isso, né? Uma prova mais longa. E o fato de ter dois scores também, um dos scores ser a bike, e a bike é meu melhor ergômetro, então me deixou com a expectativa alta, tô bem animado. Agora é almoçar e já preparar a mente. Joga aí. Shit until I drop. I ain't finna stop now. Fully independent, this a one man shop. I ain't tryna make it, I'm just tryna make a bop. I'ma make it to the top though, growing like a crop. What you know about it? You don't know nothing about me. Ever since I made the music, they different around me. I just wanna make a difference in the world around me. When they calling out the greatest, I want them to count me. Doubt me, yeah, I dare you, I'ma prove you wrong. Steel. Got my heart, no. Heart,
open the bed. Break you in them. Agora a gente passou na Tati, ontem depois da prova do Pup, eu me senti muito mal, não conseguia recuperar, dei meu máximo e tava passando muito mal, entrei na última prova passando mal, esquisito, abdômen ruim, a Lê salvou, amanheci hoje bem, só que com essa prova tava voltando um pouco, então passei na Tati pra ela mexer mais um pouco. Alinhou um pouquinho a costela, a Lê já tinha soltado o diafragma dele, a gente só fez um Eu tô inteiro. Primeiro dia de competição, vamos. Thank you.
Ei, galera, graças a Deus deu tudo certo nessa prova de agora. Comecei com uma estratégia de correr rápido, mas sem estourar. Foi um pace de 3 baixo, né? Um pace rápido, mas ao mesmo tempo que não trava a perna. O chest to bar estava um pouco difícil, porque eu percebi um campeonato muito criterioso. Tomei alguns no reps, mas na hora que começou a arder, eu sabia que ali fazia muita diferença. Então eu insisti muito em fazer unbroken. E aí o resto da prova era na emoção, eu fiz os boxes de up over rápido. E o clean foi do jeito que deu, sofri na última ali, mas graças a Deus deu pra ganhar a bateria. E se Deus quiser, vai dar pra diminuir um pouco mais essa diferença. E vamos em busca, cada prova é uma, vamos com tudo. Então, no primeiro dia, nós tivemos uma prova não tão boa, que é a prova do Thruster. Fiquei um pouco chateado com o resultado dela. E comecei o dia ontem confiante, as 3 provas eram boas pra mim. Só que a última prova eu acabei não recuperando tão bem, da penúltima, a prova do burpee acabou comigo. Fui pra última prova, não tive uma recuperação tão boa. Mas acontece, a equipe de físio fez de tudo, deu certinho. Hoje comecei bem, as 2 primeiras provas foram muito boas. Estou com a expectativa lá em cima e vai dar certo. Bom, próxima prova agora que a gente vai aquecer vai ser a prova relâmpago. É uma prova de wall ball e snatch, 2 movimentos que eu gosto muito, apesar de eu não ser tão forte. Mas snatch é um movimento muito bom pra mim, eu tô com a expectativa lá em cima. E eu só tenho uma coisa pra fazer, né, na posição que eu tô, que é arriscar. Então, eu vou pra essa prova com a cabeça de arriscar, usar, dar o máximo. Terminamos o dia ontem em 3º, estamos em 2º agora, aproximamos do 1º, então o lugar que a gente quer é o 1º, então a gente tem que arriscar, tem que ser ousado. Vamos pra cima, bora aquecer? Mas ele vai brigar até o final e eu confio no que ele vai fazer. Ele sabe mais do que eu. O Pedro Martins tem um ótimo volume de ring muscle up e também tem uma boa constância na bike. Então eu acho, minha previsão é que ele fecha no 2º round. Então ele tem tudo para ganhar a prova. Tá.
Bateria agora ali na rádio número 1, Nitor Lino, na rádio 2, Nitor Nunes. Falando aqui agora 9, que é Cilindro, e na rádio 10, Dálice Martins. Parabéns. Parabéns. Tudo bem? Pra ele? Ele acabou comigo. Minha bunda, mano. Só tá um nó. Não, vai passar já. Não, vai, tá só agora. Oh, mano, tá vendo o pé? Moleque, parabéns. Foi. Que prova. Agora para o último. Primeiro eu puxei, eu falei, meu, não posso dar metade, então o segundo eu não vou conseguir. Aí eu fui pra tentar buscar vocês. Aí do nada eu falei, tá por o seu sled tava muito melhor. Tava, né? É absurdo. Tio, eu sei que tava doendo. Sim, mas eu não digo assim, tava muito bom. Né? Falei, meu, vou fazer curtinho e contínuo que vai. É. Muito top. 30 segundos. 10 segundos. A Priscila tá lá. Na física. Fica lá comigo. Então, você não consegue a Priscila entrar lá comigo, não? Sei pelo topo. Obrigado. Questão dois caras. E não tem que pisar na cabeça de ninguém pra mostrar que é bom. É. Não inventa desculpa. E o prazer. E o prazer é competir com quem trabalha. Sim. Então, todo mundo trabalha muito aqui. E, pô, a sua história é muito louca, mano. Então, pra quem quer chegar lá, você serviu de exemplo, e não só de exemplo. Você ainda tem, você é um exemplo vivo. Porque tem ídolo que passou. Você é um ídolo que ainda tá. Então é louco demais. Parabéns. Obrigado. Obrigado. Obrigado você pelo prazer de dividir a arena, cara. Muito louco. Cara. Muito louco. É muito louco. Muito prazer louco. Virou. Cara, é igual eu falei. Se eu fiz o sangue. Você também fez indo pro game? Independente do que aconteceu ou não, você entrou. Você fez o que ninguém fez. Então assim, já foi. Classificado Cross Games. Vai ganhar o TCB hoje, eu tenho certeza. Seu nome vai ficar na história do mundo. Obrigado, mano. Vai, vai, corre! Corre! 15 pontos! Corre, Vini! Fecha, chapô! Fecha, chapô! Aqui, eu falei, não entra, por favor. Não entra. Aí você passou magnésio, eu falei, filha da puta, vai entrar. Mas eu passei magnésio pra tentar te enganar mesmo. Eu até fiz assim um pouco, aí você não foi também, ó. Ah! Eu falei, filha da puta, vai passar magnésio, ele vai. Eu falei, ah! Próximo, quarto. Eu ia me fuder muito se tivesse cara. Acabamos a primeira prova do dia, último dia hoje. Essa era uma prova que eu tava bem apreensivo antes de chegar nela, porque era um movimento... que eu não tinha muita certeza se eu iria bem ou não. Puxar o sled de costa pega muito bunda posterior, são músculos que eu tenho eles um pouco mais fraco. Mas dentro do que eu pude fazer foi legal, eu pretendia entrar nos dois primeiros rounds, mas quando eu fiz o primeiro eu puxei pouco o sled. Senti muito e aí decidi descansar o segundo round. E foi bom, porque no terceiro eu me senti ainda mais inteiro, mais dentro da prova e consegui puxar bem, peguei o jeito do sled ali e consegui puxar bem. E é isso, a expectativa para a última prova é muito boa, independente de qualquer movimento que venha. Vamos fazer o briefing agora. Eu vou dar meu máximo e vamos ver que lugar que a gente termina no final do dia. A perspectiva do Pedro na competição, com certeza, era buscar o primeiro lugar. Ele continua lutando pelo primeiro lugar, faltando duas provas. Mas o Anderon conseguiu ter uma boa distância para essas duas últimas provas. Essas duas últimas provas são provas de skill, que favorece tanto o Pedro quanto o Anderon. Então eu acredito que vai ser uma disputa bem equilibrada entre os dois, mas mesmo que o Pedro consiga ganhar as duas provas, eu acho um pouco difícil ter mais pessoas para colocar a diferença entre esses dois, que é o que eu sempre falo, buscar resultado nas últimas provas sempre é mais difícil. E o Pedro, durante a competição, ele teve duas provas que com certeza foram cruciais para que o Anderon abrisse essa diferença, que foi a prova do Trust, onde ele obviamente tinha que arriscar e não conseguiu fazer a última carga, e a prova do Toshuba com um agachamento, que ele acabou sentindo um pouco um desconforto na região abdominal e acabou não conseguindo ter uma boa performance. Mas eu acredito que a competição que ele fez foi uma ótima competição, porque ele se testou
em ambientes que teoricamente não eram tão favoráveis para ele, provas mais curtas, provas com mais peso, e não teve tantas provas que são provas com mais características para o Pedro. Por exemplo, provas com longa duração, maior volume de repetições, provas de cardio, prova na piscina, provas outdoor. Mas com certeza o Anderão teve o seu mérito. E é isso, vamos ver se aí na última prova a gente consegue buscar esse primeiro lugar. Algumas pessoas, eu vejo vocês em 2024. Obrigado, senhor. Eu entendo que não é a hora ainda. Obrigado, tá? Cadê a Priscila? Obrigado, mano. Vamos em frente. Não era a hora. Muito bom. Essa é a referência, viu? Deixa eu fazer. Foi. Parabéns. Não era a hora ainda. Aí, ó. Eu parei de ver. Que prazer, tá? Prazer, viu? Vocês. Anderão. Anderão. Parabéns. Parabéns. Acho que mesmo. Muito fácil por você, irmão. Valeu, obrigado. Obrigado. Pelo campeonato tão foda. Foi louco. Tão foda. Foi louco. Você é demais. Difícil. Parabéns. Vai tomar. Tá, velho. Obrigado. Obrigado, viu? Muito bom. Passou, velho. Parabéns. Parabéns. Perdão, perdão. Obrigado. Pedro Martins, grafite e Gianni.
pessoal, como eu comentei anteriormente, ficava difícil buscar nessas duas últimas provas. O Anderô mandou muito bem, o Pedro tentou buscar, mas ele mereceu ser campeão. E é isso, agora o Pedro também fez uma excelente competição e com certeza virá muito mais forte aí pro ano que vem. E é isso, espero que gostem aí do vídeo e de toda a preparação e da competição que ele fez aí durante esse final de semana. É isso, galera. Mais um TCB pra conta, mais um campeonato pra conta num ano tão corrido. Tô muito feliz por todo o trabalho que foi feito até agora. Tô muito grato a Deus por tudo que aconteceu. Não estou satisfeito com o resultado. A gente buscava o primeiro lugar. Eu trabalhei demais pra isso. Mas, como eu sempre falo, o resultado é com Deus. Ele sabe a hora certa. O que cabe a gente é trabalhar cada vez mais. Então, amanhã, estarei trabalhando de novo, buscando esse título tão difícil aí, que cada ano é mais difícil ainda. Yeah! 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 Yeah!